achei que eu fui bem melhor nessa, viu? Eu tinha certeza que as motos iam ganhar, mas aí, de repente, eu vi você passando lá pela metade e aí é uma questão dos cavalos mesmo, do motor, né? Então, não tem o que fazer. Você não chegou a passar ele um pouco? Eu acho que eu passei um pouco, mas aí no finzinho você só passou de nós dois mesmo. Eu não sei se faltou dedicação minha ou o que foi, mas eu cheguei até uns 270 por hora, então me dediquei bastante. É, o meu quase passou dos 300 aqui por hora. Mas é isso aí, né? Tipo, geralmente as motos ganham de carro em linha reta, mas esse não é qualquer carro. É só, tipo, o carro mais rápido do mundo, né? Não, tipo, você trouxe uma bazuca pra uma capoeira.